Fala, fala, galerinha! E aí, eu sou a Sol. Eu sou o Marberto, esse é mais um Elefante Literário e hoje a gente veio indicar histórias em quadrinhos. Por que a gente tá indicando esse vídeo aqui, essas aulas? Porque terça-feira é o dia... É internacional ou nacional? É dia nacional. Nacional das histórias em quadrinhos. Então, né, a gente não colocou nas metas, eu acho, mas a gente pretende ler mais HQs esse ano. Então, nada melhor, né? Começar indicando. Sim, com certeza. Coisas que a gente já leu, que a gente tá lendo, que a gente pretende ler. Então... Todo tipo de quadrinho aqui vai ter. Exatamente. A primeira HQ que eu vou indicar é Pílulas Azuis, publicada pela editora Nemo, de Frederick Peters. Ele aqui vai mostrar como o protagonista conheceu a personagem Kat, que ela é portadora do vírus HIV, e como ele contrai esse vírus também. E vai mostrar a relação entre eles dois. Tudo o que permeia a relação de um casal normalmente, sem romantizar, tipo toda a relação de amor, de ódio, desconfiança. Tudo que um casal vive, mas com a observação da situação em que os dois vivem agora, né? Com o vírus HIV. Apesar disso, apesar de ser um tema muito sério, o livro não tem uma carga muito pesada. Tem muitos momentos que ele trata o assunto com leveza, né, com um humor legal, sendo que, ao mesmo tempo, como assim, a pessoa espera num tema sério, dá aqueles tapas nas caras das pessoas, de vez em quando. Né? É massa, porque é um livro muito, pelo menos pra mim, foi muito educativo. É. Ele é didático. Ele quebra muitos tabus acerca, né, da doença e tal. É muito, muito legal. Tem uma cena, inclusive, aqui que faz você realmente perceber isso, que as pessoas devem viver, apesar da situação, né, viver a vida normalmente, porque, enfim, o dia a dia não precisa mudar. Tipo, a relação com as pessoas não precisa mudar. Então esse livro aqui é um livro muito útil, muito recomendado e muito necessário. A primeira coisa que eu vou indicar é Persepolis, é de Marjane Satrap. Também é uma história verídica, vai contar a história da vida dela. E, gente, esse livro eu demorei bastante pra ler, mas é muito legal, porque também tem uma pegada muito educativa no sentido cultural. Aí é um pouco mais amplo, né? Porque vai contar a história dela, ela é do Irã, e aí ela cresceu ali no final da década de 70, né? Tipo assim, ela viveu a revolução no Irã e tal. E tem muito essa questão do véu, de como é que as meninas são tratadas na escola, como é que elas são vistas pela sociedade, toda essa exigência, né, social que existe em cima das mulheres. E é muito bacana, porque ela teve uma infância muito de... os pais incentivavam muito a leitura, né, essas coisas culturais. Então ela, desde criança, tinha essa tendência a ter uma cabeça um pouco mais aberta, o que pra ela, acredito eu, foi bem difícil, né? Sim, com certeza. Ao longo da vida. Ah, é muito, muito massa conhecer essa outra realidade e ver de uma pessoa que viveu, né? Tipo, ela tem uma propriedade pra falar sobre isso e conseguir entender um pouco mais também. Eu achei bem bacana nesse sentido. Ah, não tem como saber quantas páginas tem, porque não é numerado, né? Tipo, ai, eu fiquei agoniada. Pega o negócio. Eu fiquei muito agoniada, mas vale muito a pena. Recomendadíssimo também. A próxima obra que eu vou indicar, eu li faz pouco tempo, e é Paciência, de Daniel Close. Esse livro aqui, ele vai tratar de uma história de amor através do tempo. Como diz aqui na própria capa, é uma viagem cósmica através do espaço-tempo rumo ao infinito primordial do amor eterno, de Daniel Close. Esse é o nome do livro, na verdade. 5 minutos depois. Tenha paciência de esperar terminar. Pois é. Já tem resenha dessa HQ aqui no canal, então clica aqui nos cards pra assistir. Mas pra quem ainda não viu, a história aqui vai girar em torno de Jack Barlow, que um dia chega em casa e encontra a mulher dele morta. A mulher dele, no caso, é Paciência, esta jovem aqui, com essa carinha de feliz. Sendo que ela tava grávida e ele resolve que vai voltar no tempo de alguma maneira. Tem as maneiras aqui no livro. É óbvio que é uma coisa plausível nesse universo. Pra salvar a mulher e salvar o filho e ter um final feliz. Mas ele acaba descobrindo muitas coisas sobre si mesmo. É um livro legal. Quem quiser ver minha opinião completa, vá na resenha. Segundo HQ, eu já falei aqui nesse canal, mas eu vou falar, vocês vão ter que me engolir. O quê? 2018, porque eu estou lendo Y, O Último Homem. Esse aqui é o segundo volume que eu também já li. Mas, basicamente, vai contar a história da sociedade normal, né? Tá todo mundo vivendo de boas. De repente, acontece algum fenômeno, alguma coisa que a gente não sabe o que é, mas todos os mamíferos com cromossomo Y morrem. Todo mundo, você não estaria aqui. Entendi. Você não estaria aqui. É baseado em fatos reais? O quê? Acontece que, logicamente, tem uma treta e uma pessoa, um homem, sobrevive e um macaco sobrevive. Entendi. E aí eles ficam tentando entender o que aconteceu, as pessoas, no caso as mulheres, não entendem, né? É legal porque essa aqui vai mostrar vários
mini grupos dentro do grande grupo de mulheres. E aí tem mulheres que elas reproduzem muito um pensamento machista, tem mulheres que vivem de boas, assim, ok, são mais neutras, e tem umas que são realmente bem extremistas. A questão do feminismo é muito retratada aqui nesse livro, tem questionamentos sensacionais, tem muitos tapas na cara, tipo, muitos, meu Deus, é sensacional. Uma coisa que é bacana, que inclusive a gente nem tá falando sobre isso, mas o traço desse HQ é muito bonito. Meu Deus. Eu amo HQ, gente, que você consegue ver as expressões dos personagens. É, exato. É muito bom. E uma coisa que eu acho que é melhor ainda nesse HQ, ele tem uns plot twists e uns zooms, assim, que eu consigo ver muito, tipo, filmicamente. Existe a palavra? Cinematográfico. Ok. Mas é muito real isso. Eu consigo visibilizar um negócio... Eu consigo... Eu consigo visualizar muito facilmente essas cenas. É sensacional, gente. Sério. Quem tiver a oportunidade, sério, leia essa HQ porque vale muito a pena. Tem uns questionamentos aqui que eu fico, gente. Tu gostou? É, sério. Não vejo a hora de terminar. Já estou com o terceiro. Eu estou roubando todos de irmão de nove. Inclusive, Alex, obrigada. Vou ler o quarto também. E só amores. A última HQ que eu vou indicar aqui para que todo mundo leia, inclusive para que eu mesmo leia, porque eu ainda não li, obviamente, é Atômica. É uma HQ que eu estou muito interessado em ler, da editora Darkseid. Ele já tem uma adaptação para o cinema, inclusive, que eu ainda não assisti, mas eu sei que tem. Ele vai tratar de um espião do MI6 que é morto, depois que o comunismo, sei lá, explodiu, aconteceu uma treta muito grande. Só que ele tinha uma lista com todos os agentes secretos, todos os espiões que estavam ali em Berlim, né, trabalhando. Só que aí, quando vão ver lá o corpo, ele não tá mais com essa lista. Aí eles vêem uma mulher, que é Lorraine Relton, pra recuperar essa lista. Parece que é uma coisa assim. Então tá. É uma coisa que tem a ver com política e tudo mais. Parece muito interessante. Eu vi as fotos do filme, tipo assim, algumas fotos, e é uma coisa bonita. Só que, na verdade, não me interessei muito pelo filme. Me interessei mais pela HQ, porque a edição é muito bonita. Tá saindo, né, amores? E tem os traços. Acho que a gente tá numa sintonia aqui, porque a minha terceira HQ também tem um cunho muito político. Entendi. Assim, entendeu? Ela é Maus. Eu ainda não li também, mas é uma HQ que eu sou louca pra ler, porque, primeiro, as pessoas comentam horrores, muito positivamente, e acabei de ver aqui que é vencedor do prêmio Pulitzer, então não pode ser uma coisa fraca, né? Vai contar a história, na verdade é um cara contando a história do pai dele, que viveu ali a época do Holocausto e tal, então acredito eu que seja um pouco tenso, parece... Ah, o traço parece bastante com uma coisa pra ler, assim, lembra? É, aí eu ia odiar, porque... Mas esse é rato, pra você não ver. Sim, mas é a cara. É tudo que eu sei sobre ele, e inclusive quem já leu esses dois últimos, principalmente, né, que a gente não conhece, já comenta aqui embaixo se é bom, se é ruim, pra gente já ficar ligado no negócio, se a gente tá indo no caminho certo ou não. Todos os links pra essas HQs vão estar aqui no box de descrição, então não esquece de acessar e comprar por eles pra ajudar o nosso canal. Deixe seu like, se inscreve no canal se não for inscrito e fica ligado nas nossas redes sociais. Valeu! Valeu! Fala, fala, galerinha! O que foi? Foi ruim? Tá tão baixinho. É porque eu não sei se eu tô falando alto ou se eu tô falando alto. Baixo. Ô! Oh, hã? Tá ficando sussurro. Não quero.